그렇게 좋은 생각은 없습니다. 부모님이 물려주신 몸에 상처내는 것도 그리고 일단 저는 부모님의 영향으로 조금 보수적으로 생각을 했어서 그런지 좀 인식이 안 좋은 것 같아요. 그렇게 해서 뭔가 자기를 표현하는 방법도 있겠지만 타투란 수단을 말고 또 표현할 수 있는 방법이 많다라고 생각하기 때문에 하는 것 따라 다른데 막 목욕탕 가면은 어른들 이렇게 등에 용 있고 도깨비 있고 이런 사람들은 겁주려고 하는 거 아닌가 이런 거 있으면 좀 부정적입니다. 방송 보시면 문신 모자이크 처리하잖아요. 그 왜 그러는 것 같아요? 아직 안 좋게 생각하는 사람들이 좀 남고 네. 약간 좀 어린애들이 따라할까 봐 그런 네. 것 애들이 결혼을 할 때 네. 그 상대 배우자가 네. 이렇게 문신이 좀 많다 부정적인 네. 생각은 들어요. 왜요? 물론 이해는 해요. 네. 이해는 하는데 마음은 좀 그렇게 이해하는 거하고 또 조금 다른 것 같아요. 좀 Fala com a gente, qual é a sua Nath? Eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai explicar por que é proibido tatuagem no K-pop. Por que os idols de K-pop, quando tatuam, é um mistério gigantesco? Às vezes eles ficam por anos escondendo a tatuagem, durante uma performance eles mostram que eles estavam tatuados. Ou até mesmo em programas de verdade, em stage, vocês já devem ter visto isso várias vezes, deles o quê? Coberto de patches, né, de fitas, ou então tipo eles meio que borrados assim, censurados, porque assim não pode mostrar que tem tatuagem de jeito nenhum. Aí a gente teve uma ideia, a gente já analisa tanta coisa no K-pop, anyway, a gente vive de análise nesse canal, uma pessoa inclusive que tava nos comentários que deu essa ideia, que a gente pensou, tá, hein, a que galera, não? Né, fala tanto quando um idol fecha um braço, tatua arme nos dedos, e a gente fica assim, tá, alguns, né, desafiam aí, né, o que a cultura acha certo ou não, e fazem o que eles estão querendo fazer, mas na grande maioria das vezes os idols não podem se expressar assim, quando o idol é rookie, principalmente, ele não pode simplesmente pelo bel prazer dele meter uma tatuagem. Por que que isso acontece? Por que que é mal visto? Por que que a galera não gosta? Fica até o final pra gente falar um pouco disso, porque a gente adora analisar essas diferenças culturais também aqui nesse canal. Se você se importa com tudo isso do K-pop, dramas, análises e afins, esse é o canal pra você. Se inscreve, deixa seu like, comenta. Vai dar pra gente também um valeu. Agora tem esse novo recurso no YouTube. Se você gostou de um vídeo, você quer deixar um valorzinho ali no dinheiro, se você puder, tem aqui o valeu do lado do botão de like, que você dá tipo um super thanks pra gente, uma quantia de dinheiro qualquer que você quiser. E é isso. Se vocês quiserem ajudar também a gente mais, de outras formas, é só seguir a gente também nas nossas redes sociais, os Instagrams pessoais, o Instagram do canal, a Roxinha, a gente tá em todo lugar nessa internet, é só procurar. E todo mundo aqui que chegou, né, pela thumb, é crime? Afinal, isso é ilegal? Não. Ter tatuagens na Coreia não é ilegal, mas os tatuadores, a profissão de tatuador é sim ilegal na Coreia. Você tatuar uma pessoa é ilegal. As únicas pessoas que têm autorização para tatuar outros seres humanos lá na Coreia são médicos, pessoas formadas em medicina. Até porque eles veem isso como um procedimento médico, por isso que eles não acham que qualquer pessoa pode fazer. Exatamente, tipo uma cirurgia plástica, né? Ninguém deixa as pessoas fazerem cirurgias plásticas numa sala de uma casa, por exemplo. Lá eles seguem essa mesma lógica para tatuagens. Ou seja, na visão deles, as tatuagens deveriam ser feitas num consultório médico, num hospital com realmente profissionais da medicina. Então a gente para pra pensar, né? Quantas pessoas vocês imaginam que fazem medicina com a intenção de se tornarem tatuadores? Com o intuito de tatuar também. Faço peito, bunda e tatu. Então realmente a gente encontrar médicos que fazem tatuagem na Coreia é muito difícil. E nas últimas pesquisas mostraram que a gente tem em média 20 mil tatuadores clandestinos na Coreia. Exatamente porque a galera quer fazer tatuagem, a galera quer ser tatuador, mas não quer correr atrás de um diploma de medicina pra isso, né? Até porque também até pessoa que vai estudar 10 anos de medicina não vai virar tatuador, né? Ou seja, esses trabalhadores trabalham na clandestinidade. A galera vai presa constantemente por isso? Tecnicamente não, é tipo pirataria. É ilegal, pode dar ruim, mas lá, se eles te descobrirem, pode dar ruim sim. E você pode ser indiciado e pegar a cadeia. Só que, claro, tem muita gente que não vai presa porque tem outras coisas mais importantes. Tecnicamente tem outras coisas mais importantes pra polícia se preocupar. Mas enfim, até onde a gente sabe, é crime sim. E essa questão da tatuagem é ainda pior quando se trata de mulheres, né? Porque lá eles têm toda essa imagem da mulher tradicional coreana pura. Né? Aquela pele branca, limpinha, sem nenhuma marca. Eles têm muito esse imaginário na mente. Então uma mulher fazer tatuagem é muito, muito, muito mal visto do que um homem ter tatuagens. É. Mas
Mas de onde será que vem esse imaginário, né? Por que a galera considera tão errado e tão impuro assim ter a pele tatuada? Isso é uma coisa que vem de muito tempo na Coreia. Eles até tinham esse costume lá na antiguidade, mas a dinastia Joseon acabou com isso. Na época eles tinham essa crença de que o corpo era muito imaculado, era um presente dos seus pais, era um presente pra você que você teria que cuidar e não modificar o seu corpo ou depreciar o seu corpo em respeito aos seus pais. Além disso, na época também, os criminosos eram tatuados, né, com os seus crimes em seus próprios corpos, e escravos também tinham tatuados o nome dos seus donos, né, ali nos seus corpos também. Então, foi desenvolvendo esse estigma muito ruim em relação à tatuagem. Tattoo began to be recognized as a barbaric custom to rulers of Joseon Dynasty and was only used by criminals. The negative perception of tattoos still remains in Koreans' mind. Além disso, no século XX, membros de gangues e as suas famílias também se tatuavam para se identificarem, né? Ou seja, como estava atrelado a crime, a coisas ilegais, isso também ficou amplamente mal visto, né, dentro do grande público coreano. Essas pessoas eram vistas como não confiáveis, como perigosas, ou seja, ser atrelado a uma pessoa com esse tipo de imagem, marcas no corpo, não era uma coisa que faria você ser bem vista na sociedade que você estava vivendo. A cultura coreana é comparativamente 보수적인 경향이 있어서 특히 기성세대의 경우 타투를 하나의 폭력과 연계하여 보는 경향이 있어요. Houve um tempo, há não muito tempo atrás, que pessoas que eram tatuadas nem permitidas entrar na sauna elas eram. Ou seja, eles têm uma cultura muito grande ali de sauna, né? As jinjibans, onde eles vão, tomam banho, passam a noite, às vezes esfoliam, não sei o que. É uma coisa bem diferente de lá. E eles, quando viam pessoas que estavam tatuadas, eles não permitiam, ou as pessoas saíam da sala, se retiravam. Ou seja, rolava realmente um estigma e um preconceito com esse tipo de gente. Inclusive, as pessoas eram demitidas por isso. Se você já estava contratada e descobriam que você tinha uma tatuagem, eles poderiam te demitir por justa causa. E se você também estava fazendo entrevista no emprego, você respondia um formulário se você tinha ou não uma tatuagem. Ou seja, isso sempre foi uma questão. Aqui no Brasil também é que todo mundo ama tatuagem, não. A galera mais conservadora, principalmente mais velha, ainda tem um pouco de pé atrás. Mas nada comparado a isso, né? Tipo, você não perde um emprego por causa disso. Mesmo que, tecnicamente, ter uma tatuagem não seja um crime na Coreia, é uma espécie de crime para pessoas que têm tatuagem muito grande e estão ali para aplicar, para ir para o exército, eles podem ser barrados e vistos como alguém que está fazendo isso por querer, indiciados por estarem fazendo uma prática que é contra o alistamento militar, ou seja, dificultando o seu próprio alistamento militar, que é ilegal. Porque todo homem, né, que tipo está em perfeitas condições, perfeitas faculdades mentais, é obrigado a alistar, e no exército não pode ter tatuagem, pelo menos você tem que esconder enquanto você estiver servindo e alistando. Ou seja, tatuagens muito grandes em extensas áreas do seu corpo não é bem visto. E quando a gente leva isso pro âmbito dos idols, né, a gente já sabe que eles têm pura obrigação de passar essa imagem de pureza, de leveza, pessoas realmente com uma imagem, um visual perfeito. Então, as tatuagens iriam contra tudo isso, né? Até porque eles são obrigados a serem lindos. Tipo, eles são pagos para cantar, dançar e serem lindos. Uhum. E ser lindo na Coreia é por obrigatoriedade de você ser puro, lindo, branco e afim. Mas, correndo contra isso, a gente tem muitos idols, inclusive, que têm tatuagens. Como a Hyuna, a Hyorin, o Jungkook, o Tem, a Soyeon, o Taeyeon, a Wein, a Hwasa, a Chaeyoung, a Yuki, a Taeyeon, entre vários outros idols que já foram vistos com desenhos e frases em suas peles. Mas a gente também tem uma coisa que é muito comum quando esses idols têm tatuagens, que é quando eles vão pra televisão, pra reality shows, ou programas de variedade, ou music shows, a gente geralmente vê eles com fitas, né? Ou fitas, ou tampado com maquiagem, ou até mesmo com um blur em partes do corpo que tem a tatuagem, porque não é permitido veicular isso na TV. O governo coreano acredita que as tatuagens, elas destroem a imagem do ser humano, elas depreciam a imagem deles e causam efeitos ruins para os jovens. Então eles não permitem que eles sejam vinculados na televisão. E uma vez a gente chegou a ver até a própria HYBE nas fotos de promoção de Butter, em algumas das fotos, tirando digitalmente mesmo as tatuagens do Jungkook e do Jimin. E isso causou um rebuliço na internet na época, né, pra gente. Mas ao longo dos anos, a gente tem visto um pouco da mentalidade, principalmente dos jovens sul-coreanos, mudando um pouco em relação a isso. 이에 따라 우리 세대는 타투를 예술과 자기 표현의 형태로 받아들이기 시작한 것 같아요. 예를 들어서 비교적 최근까지만 해도 타투를 하는 사람들은 주로 서브컬처를 즐기는 젊은 사람들이었어요.
하지만 지금은 많은 변화가 일어나고 있다고 생각하는데요. E o que está por trás dessa mudança? Obviamente a globalização, né? Tipo, como agora o mundo é muito unificado, a mente das pessoas está expandindo um pouco para deixar para trás as velhas maneiras de pensar do mundo. Então, em consequência, os jovens estão cada vez menos conservadores e pensando mais por si mesmos e vendo que não tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Atrelaram todo esse estigma a pessoas tatuadas, né? Porque realmente não tem nada a ver. Inclusive, em 2014, um deputado chamado Kim Jong-jin passou, né, tentou legislar uma lei que legalizaria a tatuagem, que também, tipo assim, traria aí uma formalidade para esses trabalhadores que atuam na área. E esse deputado que abriu esse processo de descriminalização do ato de tatuar também alegou que 99% das pessoas que tatuam, porque não se engane, muitas pessoas são tatuadas na Coreia, fazem isso em estúdios ilegais, que está causando outros problemas que atuam na área da saúde, no saneamento básico, porque começou a fazer isso em lugares clandestinos, dá infecção, dá um tanto de coisa. Ou seja, isso não é só uma coisa sobre tatuagem, é sobre saúde pública também. No entanto, a Assembleia Nacional não parece se importar muito com isso, não é uma prioridade para eles esse assunto. Então foi criada uma associação chamada Tattoos, que age em cima dessa legislação para ver se eles conseguem algum êxito em todos esses problemas que eles levantaram. E mais pessoas do governo estão levantando essa discussão, como por exemplo, no ano passado, a deputada Ryu Ho-jeong colocou foto do Jungkook, inclusive usou o Jungkook do BTS como um exemplo, para falar sobre o projeto de lei Tattoo Act Up, que é para legalizar esse processo de tatuagem. E atrelada a essa foto, ela publicou um texto falando sobre tudo isso. Tire as bandagens do BTS. Você já viu curativos no corpo de sua celebridade favorita? Essa visão horrível que costuma acontecer em nossas transmissões coreanas é criada pelas regras para esconder tatuagens. O sistema não está acompanhando as mudanças do mundo, que agora respeitam a individualidade e a criatividade dos indivíduos livres. Belas pinturas e palavras maravilhosas de tatuagem que são comuns ao nosso redor são ilegais na Coreia. A Coreia tem mais de 3 milhões de pessoas com tatuagem, e elas foram consideradas arte em todo o mundo. Até mesmo os tatuadores locais são reverenciados como artistas de destaque no cenário mundial, mas a Coreia os ignora. E nesse texto ela ainda falou sobre os trabalhadores, né, os tatuadores que não têm seus direitos amparados pelas leis, seus direitos de trabalhadores, e que nem o governo estão recebendo também os impostos, né, devidos desse serviço. Então, uma situação que todo mundo perde. Legalizar esse processo de tatuagem beneficiaria até o governo. E com essa lei sendo aprovada, a gente teria realmente uma estrutura certa, correta, uma higienização certa para esse processo de tatuagem, prevenindo as infecções que muitas vezes acontecem. E apesar dela ter usado aí, né, o Jungkook como modelo, por ele ser o idol mais famoso tatuado do mundo e na Coreia, ele não tem nada a ver com isso, não é ele que tá levantando, né, essa bandeira, por assim dizer. Durante o início desse ano, foi discutido amplamente sobre essas questões da tatuagem, porém o Tribunal Constitucional de Seul continua julgando essa situação como um crime. O conhecimento médico limitado e as habilidades envolvidas na tatuagem não podem garantir os níveis de tratamento que os profissionais médicos podem fornecer, tratamento que pode ser necessário antes ou depois do procedimento. Porque segundo esse tribunal, as tatuagens teriam problemas de saúde realmente nas pessoas se não fossem feitas da maneira certa. E realmente traz, se não for feita da maneira certa. Só que tatuadores podem tatuar as pessoas de maneira certa, eles têm a estrutura certa. Inclusive, o presidente da Coreia do Sul atual, Yoon Suk-yeol, expressou o apoio dele para tatuagens cosméticas. Por exemplo, tatuagem em sobrancelha para procedimentos estéticos. Apenas. Então é isso, gente. A opinião do público fica dividida. A maioria das pessoas não vê problema nisso. Tipo assim, os jovens já estão querendo que isso seja regulamentado, que todo mundo tenha seus direitos assistidos. Inclusive, até o governo seria beneficiado com isso. Mas, de novo, né, a mentalidade das pessoas engravatadas e mais velhas da Coreia fazem o quê? Não olham pra isso. Ou seja, fica esse problema. Qual que é a opinião de vocês? Vocês acham que isso tinha que ser regulamentado? Você acha que as pessoas têm que resolver lá, têm razão e afins? Bom, basicamente o vídeo é isso. A gente sempre acha uma bobeira tudo isso, porque a gente tá aqui, mas é sempre interessante ouvir também de quem já morou na Ásia, de pessoas que têm convívio com gente que tem essa mentalidade um pouco mais fechada. É isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais, o Twitter sempre. E é isso. Um beijo. Tchau.